nosso boletim de boas notícias, mostramos que existem milhões de histórias de superação vividas por pessoas que nos inspiram. Mas essa, com certeza, vai te impressionar e fazer acreditar no amor. Há quase 80 anos, o casal Júlio César Moura, de 110 anos, e Valdramina Quinteiros, de 104, compartilham a felicidade e a vida juntos. Eles são do Equador e foram considerados o casal mais velho do mundo e entraram, inclusive, para o livro dos recordes. A história deles até parece aqueles romances que estamos acostumados a ver nos livros de contos de fadas. Os Pombinhos se conheceram bem jovens, se tornaram amigos e, claro, se apaixonaram. Mesmo contra a vontade dos pais, fizeram um casamento escondido. E essa união, que começou na década de 40, dura até hoje. Mas qual será o segredo de um casamento estável e com tanta cumplicidade? Júlio César e Valdramina respondem. Eles consideram o amor, a maturidade e o respeito a chave para um matrimônio longo e feliz. Que bonitinhos, não é mesmo? Eles são os verdadeiros exemplos de felizes para sempre. Honestidade vem em primeiro lugar. Essa é a frase de 4 catadores de recicláveis. E para você entender por que ela impacta tanto, é que os trabalhadores encontraram R$36 mil dentro de um cofre abandonado e, sem pensar duas vezes, chamaram a polícia para entregar o dinheiro. O caso aconteceu na Associação dos Catadores de Papel, Papelão e Materiais Recicláveis de Araçatuba, no interior de São Paulo. Silvia Cristina dos Santos é coordenadora de pátio da associação e foi uma das pessoas que descobriram o dinheiro. Ela e mais um colega de trabalho tentavam carregar esse cofre quando caiu de dentro dele uma nota de R$100. Silvia disse que eles tentavam levar o cofre para utilizar como base de um tambor de água usado para lavar louças, depois que perderam quase tudo em um incêndio na sede. Na hora, eles até brincaram que dividiriam o dinheiro, mas, como a honestidade vem em primeiro lugar, levaram para a Polícia Civil. Silvia conta que não havia outra possibilidade e o dinheiro precisava ser devolvido ao verdadeiro dono. E como será que eles se sentiram depois de entregar o valor? Muito gratos por terem entregado nas mãos certas. Realmente, honestidade e dignidade não faltaram para esses trabalhadores. Nós ficamos muito felizes em mostrar gestos nobres como estes. Parabéns pela atitude. Tchau, tchau!